vejo hoje é que eles estão atacando a mim. Pois eu não sei, pois aqui, esse é o primeiro foguete que eu tô fazendo que vá pra órbita da Terra aqui na próxima. Porque esse é o primeiro vídeo que eu gravo aqui na 1.5. Olha a música nova. Eita, pior, saí.
gente, eu já fiz o encontro ali e próximo vídeo do Space Flight Simulator eu vou tentar ir aqui pra Saturno ou Plutão. Vocês decidem aí nos comentários se é Plutão ou Saturno. Vai ser bem difícil. Agora sim, Bruno. Ele tá entrando aqui na órbita. Fria. Ai, meu Deus. Não sei se vai dar certo, mas eu... Calma. Eu já sei o chip de terra.